तकलीफ मुझे होती है और वो पूरी रात नहीं सोती, कैसे बताऊं मैं उसके बारे में। अरे यार माँ, शब्दों में बयां नहीं होती। Ninguém está salvo dos fenômenos naturais, seja no mar, na estrada, em sua casa, nas ruas, nas montanhas ou em qualquer outro lugar do planeta. É preciso estar atento a todos eles. Nenhuma parte do mundo está livre desses eventos que podem trazer consequências drásticas. Além de eventos muito perigosos, ainda tem aqueles que são no mínimo muito curiosos. Por exemplo, você já imaginou algo como tornados de fogo, chuva de peixes ou até mesmo uma chuva de vermes? Imagina um deslizamento de terra que leva uma casa da cidade até o mar. E falando em mar, você verá no vídeo de hoje tempestades em alto mar que até mesmo os navios que são altamente projetados para enfrentar, muitas das vezes são obrigados a recuarem. Tudo isso registrado pelas lentes das câmeras de pessoas comuns ou de aventureiros que sem medo vão atrás dos fenômenos mais loucos da Terra. Então vem comigo que eu vou te mostrar os maiores registros desses acontecimentos e também vamos entender como esses fenômenos acontecem. A natureza anda bem esquisita pelo mundo e não está descartada a possibilidade de vermos acontecimentos que jamais imaginaríamos que existissem. O clima da Terra está muito estranho e, nesses últimos anos, o planeta vem sofrendo com terremotos, tsunamis e até com chuva de peixes. Esse primeiro aqui costuma acontecer pelo mundo, mas dessa forma é impossível acreditar. Deslizamento de terra. Esses fenômenos são considerados inacreditáveis e muitas vezes nem a própria ciência consegue dar uma explicação mais sensata sobre eles. Esse deslizamento de terra aconteceu em Alta, que fica no norte da Noruega, em 3 de junho de 2020. A força desse fenômeno foi tão grande que carregou 6 edifícios e algumas casas em direção ao mar, na costa de Kraknes. Se as imagens não tivessem sido gravadas, seria difícil acreditar que, do nada, a terra começou a deslizar e levou tudo com ela. Um morador da cidade conseguiu registrar tudo e não foi confirmado se houve vítimas. O geólogo David Petley, da Universidade de Sheffield, na Inglaterra, diz que o incidente foi um deslocamento de terra, talvez provocado pelas fortes chuvas que atingiram a região alguns dias antes do fenômeno. Mas a causa pode ter sido atribuída ao derretimento da neve que caiu na cidade, o que pode ter provocado um grande acúmulo de água no solo. O mar tem muitos mistérios. Mas não tem nada mais perigoso e bizarro do que um navio ser engolido por uma onda. Tempestade no mar. Sabemos que às vezes o mar não está para peixe, mas tem horas que ele não quer papo com ninguém mesmo. Imagine você estar navegando pelo mar e ser surpreendido por aquelas tempestades que não deixam nada em pé. Um dia cinzento no mar não é nada bom, muito menos quando você está a bordo de um navio. E pode ter certeza que se as ondas baterem sem parar, dependendo do tamanho, da força e da posição, não existe transatlântico que possa resistir. Portanto, esses marinheiros merecem sim o título dos homens mais corajosos do mundo. E se você pensa em fazer uma viagem por entre o mar aberto, fique ciente desse risco. E atenção agora! Essa aqui é a maior prova de que vento e fogo podem dobrar o perigo. Tornado de fogo. Os tornados são mais frequentes nos Estados Unidos, mas não podemos duvidar que um dia algum deles possa passar por aqui. Em março de 2023, um deles atingiu o Mississippi e deixou pelo menos 23 mortos. Eles costumam acontecer com maior intensidade na América do Norte e no chamado Corredor dos Tornados da América do Sul, incluindo aí nessa passagem a Argentina, Bolívia, Uruguai, Paraguai e região centro-sul do Brasil. Só para você ter uma ideia, um deles atingiu a cidade de Campo Alegre, em Santa Catarina, em março deste ano, com ventos de 100 km por hora, segundo a Defesa Civil. Ninguém se feriu. Esses fenômenos são ventos formados por fortes tempestades, que podem chegar a 180 km por hora e conseguem levar o que estiver pela frente, sejam casas, carros e pessoas. Eles podem ter até 75 metros de altura e se formam geralmente naquelas nuvens do tipo cúmulos nimbus. Os tornados andam por vários metros ou quilômetros até desaparecerem.
Mas o que pode ser mais estranho e já foi registrado são os tornados de fogo. Calma, que as chamas não vêm do céu. Se um tornado se formar e passar por uma área de incêndio, ele consegue puxar todo aquele fogo para o seu interior. E uma das imagens mais assustadoras que existe na face da Terra. Imagine, um tornado feito completamente só de fogo. E a força do vento não consegue apagar as chamas. Pelo contrário, só fica mais forte. Agora imagine aí. Você está numa floresta e aí, de repente, as árvores vêm abaixo. Veja. Árvores caindo. Vamos imaginar que você está dirigindo por uma estrada cercada com várias árvores e com um clima de chuva. Se está chovendo, o tempo muda e muita coisa pode acontecer em questão de segundos. E foi o que aconteceu em 10 de janeiro de 2021, enquanto um casal dirigia pelas montanhas de Propad, na Eslováquia. O tempo estava chuvoso e eles se depararam com essas cenas inusitadas. Eles seguiam no trajeto com uma câmera em punho e viram algumas árvores caídas pela estrada. Foi aí que o pior aconteceu. Outras árvores começaram a cair em efeito dominó até que uma delas atingiu o carro do casal. Mas ficaram bastante assustados com tudo o que estava acontecendo? Antes de revelar os fenômenos campeões da nossa lista, se prepare para conhecer essa chuvarada esquisita que eu vou revelar. Será que um dia vai chover assim no Brasil? Me responde aqui nos comentários. E aproveite esse tempinho para curtir o nosso vídeo. Tem muito mais conteúdo chegando nos próximos dias. Então, fique atento em nosso canal. E qual será a previsão do tempo de hoje? Chuva de peixes. Alguém que passava por perto não deixou de registrar mais um fenômeno surpreendente da natureza, que por sinal foi muito generosa. Uma boa chuva é sempre bem-vinda. A natureza e nós seres humanos agradecemos, mas estamos acostumados a ver, literalmente, a água cair do céu. Agora imagina do nada se deparar com uma estranha e bizarra chuva de peixes. Ainda mais encontrar diversos deles ainda vivos em uma estrada. No mínimo, você pode pensar que são peixes voadores que resolveram dar uma paradinha, mas não é nada disso. Essa situação esquisita aconteceu em Nashik, na Índia, em 2022. Chovia forte na hora e os moradores, encharcados, correram para pegar os peixes. O fenômeno aconteceu em julho, durante um período de fortes chuvas que atingiram a região. Os animais, junto com sapos e caranguejos, foram arrastados até a cidade pelas fortes trombas d'água provocadas pelas precipitações. Isso fez com que se formassem várias poças com água e diversos pontos contendo vários peixes, além dos peixes que foram encontrados em todas as imediações do local. O fato ainda se repetiu nos dias 8 e 9, e pelo menos os moradores conseguiram se fartar de tanto peixe. Agora, se você achou esse fato estranho, é porque nunca imaginou esse outro aqui. Esse fenômeno a seguir é, sem dúvida, além de ser bizarro, algo no mínimo nojento. Chuva de vermes. O fenômeno bizarro campeão da nossa lista tem tudo para ser algo bem nojento, mas ninguém sabia dizer o que foi aquilo. Chover peixes ainda vai lá, porque pode ser um presentão da natureza. Já uma chuva de vermes, essa não dá para acreditar, e não tinha guarda-chuva que pudesse suportar isso. Tudo aconteceu na China em fevereiro de 2023, e as imagens não demoraram para viralizar na internet. Os registros até então de vermes em cima de carros não deixaram dúvidas. Muitos portais de notícias do mundo ainda não tinham explicações sobre o bizarro fenômeno. Existem teorias de que os supostos bichinhos podem ter chegado por meio dos fortes ventos das tempestades que aconteceram na China nos primeiros meses do ano. Ou seja, um tornado pode ter se formado e poderia sugar os animais até que os ventos perdessem a força e os vermes caíssem no solo. Só que caíram no lugar errado. Porém, o mais estranho vem agora. Os vermes, na verdade, são flores de chupô. As tiras lembram os animais, mas são fragmentos da planta que se espalham pela natureza e provavelmente foram trazidos pelo vento. Portanto, tudo acabou sendo esclarecido mais tarde. E apesar da primeira conclusão ter sido errada, é compreensível, já que essa aparência lembra sim pequenos vermes. De qualquer forma, ainda não foi registrado ou menos divulgado imagens de verdadeiras chuvas de vermes. Esperamos que não venha acontecer, né? Agora, sem sombra de dúvidas, o mundo anda muito estranho e a natureza em diversos momentos acaba mostrando a sua furiosa força, surpreendendo a todos. As respostas climáticas que o planeta vem recebendo não são nada boas e, ao final, todos acabam pagando pelos erros dos seres humanos.
O mais importante que podemos tomar como lição é que esses fenômenos da natureza, por mais loucos que sejam, são apenas um alerta de que não estamos cuidando muito bem do nosso planeta. Agora me conte aqui nos comentários, o que você achou desses acontecimentos? Já tinha visto ou ouvido falar desses fenômenos? Escreve aqui abaixo, já deixe o seu like aqui em nosso vídeo, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. E para não perder os novos vídeos, já ativa o sininho das notificações. Bom, eu vou ficando por aqui e nos vemos nas próximas curiosidades.